Rodrigo, eu continuo sem conseguir te surpreender, linda. Eu sabia que era você. Como você está? Bem, bem. Você gostou da caixinha de música? Então foi você. É linda. Mas o colar parece muito caro. Eu não posso aceitá-lo. Vamos, linda. Você merece. Você deveria usá-lo no casamento. Talvez. Então, faz quanto tempo? 5 anos? 6. Você está muito bem, aliás. Obrigada, Rodrigo. Você também não está nada mal. Eu não tenho mais dreads. Isso deve ajudar. É sério? Então, o que você tem feito? Bem, eu ainda sou médico. Fui para o Marrocos e Líbia com os médicos... Sem fronteiras. E depois de 3 anos lá, estou trabalhando aqui nas favelas. Isso é incrível, Rodrigo. Sim, agora estou indo buscar as alianças para o casamento da minha irmã. Parece que estão todos trabalhando para a Cíntia. Sim, mas a Cíntia me disse que você estava aqui. E eu quis dizer oi. Bem, oi então. A gente deve se ver no casamento amanhã, né? Com certeza, linda. Foi ótimo te ver de novo. Você continua o mesmo número de telefone? Sim, o mesmo. Ótimo, te vejo amanhã, então. 6 anos. Ai, meu telefone, que raiva. Tava com tanto sono. Número desconhecido. Que estranho. Eu não posso atender essa ligação, eu não sei quem é. Eu preciso muito dormir também. Amanhã vai ser outro dia. Que lindo dia para um casamento. Mal posso esperar para que comece. Olá, linda. Oi, Rodrigo. Não sabia que você estava aqui. Você sabe que a Cintia é minha irmã, né? É engraçadinho. Você está linda, linda. Obrigada, você está lindo. Você vai usar o casal que eu te dei? Bem, estou esperando o momento certo. Com licença, senhor Rodrigo. Desculpe interromper os dois pombinhos. Tua irmã está pedindo as alianças. Você está com ela? Sim, Drauzio. Elas estão bem aqui. As alianças, elas devem ter caído. Aqui! Caíram? Onde? Ai, meu Deus. Vou rezar no meu quarto. Eu te ajudo a procurá-las. Eu caminhei pelo altar hoje mais cedo. Elas devem estar por lá. Vamos recapitular. Você me disse que estava com as alianças quando chegou. Aí você brincou com o Milton perto da mesa. Elas devem estar lá na mesa. Nada aqui. Aqui também não. O que você fez depois do brinde? Deixei minha câmera ali. Será que estão na bolsa? Aqui também não estão. E se a gente procurar mais pra lá? Ei, o que é aquilo? O que teu casaco tá fazendo nessa cadeira? Acho que você não olhou seus bolsos. Ai, estão aqui. Você tem sorte que eu estou aqui para te ajudar, Rodrigo. Com certeza, você acabou de ganhar um tour pela cidade amanhã. O que você acha? Rodrigo, seria demais.
Vai ser um passeio incrível, linda. Bem, o casamento já vai começar e eu não quero perder nada. Vamos? Depois te vejo, senhorita. Eu sempre choro nesta parte. Contanto que você não alague tudo e ninguém vai se importar. Obrigada, Rodrigo. Agora eu me sinto muito melhor. Nossa, só estou tentando só te ajudar. Eu sei, tô brincando. Você ainda me deve uma resposta. Resposta? Que resposta? Sobre o colar, você não gostou dele? Sim, mas eu estou esperando o momento certo para usá-lo. Eu pensava que era o momento certo. E agora eu vos declaro marido e mulher. Eita, que tá na hora dela cantar. What the fuck? Olha quem apareceu no casamento. Não, moça. Ui. Que dó, coitada. Ai, gente. Linda, estou indo. Vou ajudá-la. Calma, rapazes. Só preciso de um de vocês. Só preciso que um de vocês me ajude. Você está bem? Deixa eu te ajudar a sair daí. Obrigada aos dois. É só água. Só preciso ir pro meu quarto me trocar. Eu já volto. Meu Deus, que vergonha. Espero que eu tenha outras coisas para vestir. Eu gosto dele, mas talvez seja muito sério. Amei esse, mas acho que não combina com a festa. Branco? Essa não é a melhor roupa para usar em um casamento. Não quero ser o centro das atenções. Eu acho que esse ficou melhor. Bom, tá faltando alguma coisa. Que tal usar este colar? É isso, estou pronto. Vamos à festa. O que você está fazendo aqui, senhorita Brown? Se eu soubesse que você estava vindo para cá, eu teria te oferecido uma carona. Que coincidência! Eu não acredito em coincidências. Tudo acontece por algum motivo. Você também acredita em destino? Claro que sim. Todos temos um papel a cumprir. Você é a dama em apuros. Eu sou quem vai te resgatar em todas as oportunidades que eu tiver. Acho que você vai ter bastante trabalho. Por mim, tudo bem. Quer almoçar comigo algum dia? Quero. Claro que eu estou sempre com fome. Eu conheço um lugar bacana. Oi, linda, eu estava te procurando. Pronta para dançar? Claro, vamos. Tchau, senhor Frey. Tchau, senhorita Brown. Eu fiquei feliz que você decidiu usar o colar. Você está aí, linda. Eu te falei que isso não tinha acabado.